E muita gente entendeu como se eu estivesse defendendo algo que eu sou totalmente contra, novamente. Salve, salve família! É, eu sou o Igor, aqui do meu lado está o um Monark. E, bom, hoje, é, assim, antes da gente começar aqui o, o, a conversa com o André, na verdade, o é, gente precisa explicar aqui como é que vai ser o futuro do, dos estúdios Flow, Tá? bom o, o todo mundo sabe o que aconteceu aí todo mundo viu a nota todo mundo tá a parte do que está acontecendo em tá, tudo quanto é portal de notícia tudo mais é, bom eu preciso é, na verdade reafirmar para vocês que o, o monark realmente está sendo desligado dos estúdios flow é, é, vocês sabem que ele era ele é, ele era sócio aqui de cinco de, meu sócio na verdade 50% do flow então a gente tinha meio a meio. E o que vai acontecer aqui é que eu vou comprar a metade dele, pra, até para ele ter uma. Porque não, eu não, não, não acredito que seja justo que ele tenha me ajudado a construir isso durante os últimos anos aí, e abra mão de tudo isso. É, isso vai acontecer de forma. Assim, existem os trâmites da, da, legais, né? Os. Os, os advogados, os, os contadores lá precisam é, retificar as coisas na, na empresa, tudo mais. Mas a verdade é que esse, esse é o, o último programa do Monarca aqui comigo nessa mesa. Então é, eu conto aí com, com, com vocês no futuro, tá? A gente vai é, continuar fazendo programas aqui. Os programas aqui da casa vão continuar também. Até porque essa é uma decisão que é, foi tomada em conjunto com o Monark. Porque a gente precisa. Existem muitas outras coisas que. Existem mais diretamente mais de 80 pessoas é, dependem aqui do, do Flow, sem contar ação social, sem contar novos projetos, nada disso. Então, só de pessoas trabalhando para a gente aqui. A gente tem uma galera que a gente quer muito é, manter com seus empregos. Então essa decisão de, de, de não matar e, e continuar tem muito a ver com isso também. E foi uma coisa que a gente meio que decidiu a gente a gente percebeu que, que o que se tornou tudo isso. A gente entendeu a gravidade do problema. A gente realmente se incomodou com, com o problema, tá? E decidimos aí desligar o monark para que as pessoas que trabalham aqui não, não, não sofram com isso os, programas, os outros programas da casa também não sofram com isso então é, vai continuar tá bom e como diz lá na nota o, o monark realmente não faz parte aqui não, não vai mais fazer parte não vai mais fazer um programa aqui nos estúdios flow e não vai também fazer parte do quadro societário tá bom? É, tu quer adicionar alguma coisa, Monarcão? Não, é é isso. É, a gente chegou à conclusão que era a melhor coisa, que o flow ele precisa transcender o Monarque, né? Ele precisa ser desassociado e a gente acha que esse é o melhor caminho. É, eu, claro, vou, vou ter minhas paradas, eu vou estar tá, produzindo no meu canto ali. Uh, a gente vai ter um acordo aí de, de, de um de ressarcimento fera, um tudo ressarcimento, mais ressarcimento tal mas é isso galera é infelizmente eu errei em como a forma que eu comuniquei e e muita gente entendeu como se eu tivesse defendendo algo que eu sou totalmente contra novamente então eu acho que eu sou é melhor eu assumir essa minha culpa e, e é isso que está acontecendo né é e aí, gostou desse corte? Então deixe o like e se inscreva no iCortes o melhor canal de cortes do YouTube.